É verdade. Quando soube que tinha que dançar zumba, não sei se sabes, mas vais. Eu ouvi. Por quê? Vou ser hoje. Hoje vai ser bonito. As meninas. É assim. Diz. As meninas. Tens uns sapatos novos, muito giro. Gosto disso. Não são novos. Não são novos, mas deviam ser. As meninas vieram do Algarve dançar zumba. E o sonho delas é dançar, pôr os três a dançar. E a gente não pode, porque as pessoas não pode fazer com que as pessoas saiam daqui frustradas, não é? É um sonho de muitas meninas. Portanto, vocês vão dançar. E já dançaste. Porquê é que estamos aqui hoje reunidos na paz do Senhor? Para isso da paz é. Porque vamos com eles conversar, de facto, sobre o sofrimento de uma mulher. A mulher sofre? Sim. A mulher sofre muito. E quem foi testar foi Gonçalo da Câmara. Agora já percebo. Agora ficou a dela. Obrigado. Ora, como vocês sabem, eu vivo no Alentejo. E hoje resolvi vir a Lisboa saber que razão há pelas mulheres dizerem, estar sempre a dizer que sofrem para ser belas, que custa imenso, que dá imenso trabalho, que têm dores. Eu hoje quem vai experimentar isso tudo sou eu, para ver se elas se queixam. Sem vontade. Isso é que é você. Ora, vamos lá entrar para ver nesta clínica de estética, para ver o que é que se vai passar. Olá, boa tarde. Isso? Não começamos mal. Uma carinha tão bonita. São todas assim? São. São todas bonitas assim? Obrigada. Já não estamos mal. Hoje vamos fazer vários tratamentos. Hoje vai ser daqui jeitoso. É? Acha que eu não sou jeitoso? Mais jeitoso. Ah, muito obrigado. Acho bem, não é? Mas sem sofrer. Ou sofre-se muito? Sofrer para belo ser. Ah, é? É sempre ditado. Eu não sempre acredito. Sempre que sofrer um pouquinho. Eu não acredito nisso, mas vamos ver. Hoje vai sentir um. Acho uns tratamentos que vai melhor. Hoje vamos começar pela carboxoterapia. O quê? Carboxoterapia. Ok. A injeção de CO2 nas suas células, portanto, vai trabalhar um pouco da flacidez. Depois, ao decorrer dos tratamentos, vamos falando sobre os outros. Já está a complicar. Injeções? Umas piquinhas. Eu que fui forcado e tenho medo de injeções. Eu quero ver como é que vai ser, como é que vai ser isto. Pois então, vamos embora? Então vamos. Acompanhe. Obrigada. Oh, que maravilha! E vamos estar aqui os dois sozinhos? Sozinhos. E parece não. Eu vou lhe deixar à vontade para se despir. Tem aqui um local para pendurar as suas roupas. À vontade para me despir? Sim, pode ficar só nas suas cuecas, está bem? Não! Não foi isso que disseram, porque eu não vou ficar em cuecas, não. Vai, pode ficar em cuecas para ficar mais à vontade. Também pode se deitar aqui e com a cabecinha para lá, está bem? Com a cabecinha para lá? Para lá. Olhar os peixinhos. Exatamente. Então vá. Mas para quê? Para que é que você vai sair? Para o senhor se despir mais à vontade. Ah. Eu já volto, está bem? Ah, está bem. Pronto, vamos agora. Até já. Estranho. Não quer ver despido. Vai-me ver todo nu. Não sei porque é que não quer ver despido. Estranho isso. Despir é a menos complicada. Essa eu estou treinado. Não sabias, era o que vinha depois. Despiste tu ou despiram-te? Despiste tu ou despiram-te? Não estou muito diferente. Não, não estás. Vais ver o que é que eles fizeram. Não, eu acho que ele está com ar. Vamos começar já. Porque vocês não pensam, este foi um primeiro desafio para ele. Conseguiram vocês. Mas isso aqui não valeu nada, o que é que ele fez? Está bem, ver. Ora vê. Está bem. Era isso que ele estava a dizer. Então, é para fazer cócegazinhas. Se tem luzinha, não é normal, não? Não. É só uma questão de higiene. Vamos lá desinfectar a zona. O que é que está a fazer? Você está passando óleo. Está brincando? Não estou, não. Agora quem está vermelho é o senhor. Ah!
Isso é uma agulha? É. Muito pequenininha, muito fininha. Muito pequenininha. Mas para que isso tanto? Isso é uma piquinha. Agora vamos dar várias piquinhas, tá bem? Dá várias piquinhas. Para a flacidez, vamos deixar bem firme, bem durinho. Aí vou ficar durinho. Exatamente. Tá pronto, Gonçalo? Estava a ter a casa muito bem. Exatamente. Mas há já tem muitas vezes quando como um pão. Hã? Mais uma piquinha. Isso é o que as mulheres aguentam. Isso é o que as mulheres aguentam. Exatamente. Vários tratamentos desses. Ah, é? Lá do outro lado isso agora. Isso é que fazia assim, uma grinha? Uma grana em mate. Eu ia ser minha mulher que batia. E pronto, já chega, já chega. Pronto, eu já estou de pães magro, muito mais um bocadinho. Já está rijo. Já está firminho, né? Isto já está rijo. Vai ficar agora para agindo. Por quê? Vai ficar com o gás agindo, ajudando a trabalhar nos fibroblastos e ficar sem flacidez nenhuma nessa zona. Aê! Eu vou ficar com a barriguinha rija, é? Ficar todo. Todo elegante? Todo elegante, é. Todo fino. Ah, é todo fino, tipo que cheiro Ronaldo, cheiro de muito bem. Isso aqui, isso aqui. Isso aqui. A barriguinha está rija? Está muito mais rija, mas eu vou pedir para ver a dar injeções. Olha, ó, Cristina. Tu reparaste a cara dele. Pôs a bola, a senhora pôs a luva. Reparei, ele ainda pensou isso, em algum exame médico. Ele tomou algum. Vocês tinham, Nuno, tinha coragem de fazer isto? Eu tinha, claro que tinha. Já fez alguma coisa, assim, de tratamento estético de mulher? Limpeza de pele, já fiz. Essa é que não dói. Pois, mas a parte daquelas com as luvas. Dos pontos negros, sim. Essa dói, essa é a parte mais desagradável. Pois estão a ver, fraquinhos, muito fraquinhos. A única coisa mais próxima que eu fiz de um tratamento estético feminino foi cortar o cabelo. Esse não custa. Vocês têm noção de que se sofre ou não? Que as mulheres sofrem um bocadinho para ser belas. Minhas amigas têm que ser, não é? É lamentável, mas tem que aparecer. Agora percebo, eu percebo porque é que as mulheres gostam de levar porrada. Alguma. Já estou habituada. Escusam de ir para o spa. Estou habituada a escusam de ir para o spa. Mas estão assim tanto? Não, já vai ver o resto. Estamos a ver o resto. É aqui no meio dos dedos, bem? Ai, ai. É que é? O chinelinho, com o chinelinho é que fico bem. Vamos passar ao próximo tratamento. Agora vamos fazer a depilação. Depilação. Ai, ai. Hoje vai fazer que zona? Vai fazer que zona? Vai depilar o peito? O que é que acha? Fica assim com o peito assim. Fantástico assim, é? Acho bem, acho bem. Pois, essa talona. Vamos lá? Hã? Vai começar por aí? Vamos começar por aí. Do lado do coração, vai por aí. Isto é quentinho. É. É morninho, que é para já ajudar a adormecer um pouquinho a pele. É. Ficou sem pelo. Olha. O pelo vai cá ficar, mas é importante.
É bom meu amigo hoje. Nem sei como é que ele aguenta o meu tempero. Peraí, estamos assim, tá? Tá bem, tá bem. Será que até vou suar? Foi só uma tirinha. Foi só uma tirinha? Até você recome quase a pele e ele tira tudo. Agora daqui. Isto assim, tanto assim que mal. Ao fim de dois dias ainda está encarnado. Olha, a próxima vez eu vou contigo. Tens de pedir para ela te pôr um creme. Mas assim, eu não te imaginava assim tão fraco. Só te deixas tirar uma tirinha. Não, não, eu vou. Oh, Cristina, a próxima vez eu vou com ele e dou-lhe a mãozinha. Quando tiver a mãozinha. Tu tiras os pelos. Tiras os pelos, Sousa. Como? Tiras os pelos. É pá, não vou responder a isso. Ele nem da barba tira. Tiras, tu não tens aí no peito. Ele não tem da barba. Não, não tenho, tenho pouco pelo. Sim, mas tiras com cera. Não. É pelo. Não, do todo, do todo. Não tiro, não tiro. Eu sou muito pouco peludo. É, claro. Muito pouco. Olha, olha, viste? Os homens querem-te o Gonçalo, mas querem-te esta floresta ali, aquilo. Mas por brincadeira, já alguma vez experimentaram o efeito cera e banda para retirar? Estão lá, vocês não têm que fazer. Não, brincadeiras mais duras. Mas vê-lo a tirar isto tudo, tinha tido. Eu vou dar a mãozinha da próxima vez. O que é que dói? O que é que dói? Tudo. O que é que dói? Dói a alma. Na cera. Bem, aqui metendo lá a cera, foi aquele líquido encarnado, sim. Assim, cor-de-rosa. Cor-de-rosa. Bem, vem a ferver. Sim. Bem, assim que ela pôs aquilo... Tipo meia de leite escaldada. Parece uma meia de leite escaldada. E depois, não te contente com isso, agarra num adesivo. E não, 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 fala e assim, de repente, quem paga com isso? Leva-te os pés do chão. E eu estava... Estava no ar. Olha, foi a única coisa que levantaste naquele dia. Tu querias era ficar riginho, isso é que é. Quando passas a mãozinha aí na parte que não tem pelos, não gostas? Gosto muito. Não, dói ainda. Ainda arrancou-lhe a pele. Gonçalo, isso não pode ser considerado acidente de trabalho. Pois é, é dia do trabalhador. Não imaginavas que doesse tanto? Nunca pensei. Quando ficaste a apreciar mais as valor, mulheres. Não? Agora dás mais valor. Dou-me valor às mulheres. Quando vês que a tua mulher... Muito valor. Quando vês que a tua mulher tem um pelito a mais, nunca mais vais dizer vai à depilação. Eu nunca disse nada. Ela vai porque quer, não é? Cada um sabe sim. Isto pareceu eu que ela sofre. Não tem mais estas coisas. Hã? Não há mais. Vamos à próxima. Ai, o que é isso? Onde é que você vai mexer na carinha? Levanta só um pouquinho a cabeça. Tá, proteger aqui o cabelo. Agora vamos fazer... Tá pra ter a tua cara. Exatamente. Agora vamos tratar da pele. Isso já não dói. Não, isso é pra limpar. É pra tirar a pele morta e limpar os poros em profundidade. Está com extração? Exatamente. Ai! Ai. E depois vai ficar inchado depois. E todo estressado. Fica mais limpa, fica mais brilhosa, fica mais radiante. Só não fica com a pele inchada nem nada. Vem fazer uma limpeza de pele profunda, que seria essa com extração. Ai, uma massagem de aqui sim, tá bem. Este tratamento é o chamado tratamento pincel. Ainda não sei tudo bom, mas está bem. Pronto. Prontinho. Já tirou a touca? Já.
Sente-se bem? Sinto-me bem, muito obrigado. Obrigada eu. Levante devagar. Que maravilha. Este não foi mau. Este era o que o Nuno falava, este, não é? Esta única parte má é aquela parte da extração. Pois, isso dói, então aqui nesta parte do nariz. Bem, não, sabe lindamente. Eu ontem parecia o Pinóquio, sentia o nariz. Parecia o nariz todo inchado. Ela esparmeu o nariz, entendeu? Mas olha, por acaso hoje acho-te mais novo. Está há 10 anos. Obviamente, com maquilhagens, etc., faz todo sentido. Não é? Quer dizer, acho que a durabilidade do produto. Já estou a ver a caminho todos os dias, dois tantos. É dito. O Gonçalo já lá deixou marcado para o próximo mês. Está marcado, eu sei. Isso não. Tu marcaste. Olha, não mas alguma vez algumas mulheres queixaram-se deste tipo de coisas? É assim. Nunca assim numa perspectiva muito negativa, de saco, tem que se fazer. Mas diz que custa, obviamente. Faz parte. Eu acho também sim, porque acho que esta parte há uma parte. Gosta do efeito a seguir. Exatamente. Não é? Mas isso é como tudo. Há que sofrer para ter algum retorno. No pain, no gain. Agora, ele não sabia era o que é que o esperava. Ai, não mais. Agulhinhas. Não posso nada de sofrer. Essa parte eu já não. Eu sofro a seguir, que é o. Demoro mais tempo, mas vocês não. Vocês põem-se bonitos para a abelhinha vir ter comigo, né? para as abelhas virem ter... Então nós temos que ser o pólen. Eu não me importo, eu sofro depois a apanhar a abelha. Vamos lá ver-te a apanhar com as agulhinhas. Esta olha, é a então agora vamos para o Dr. David, que aí ele vai lhe fazer uns tratamentos no rosto. O Dr. David é o nosso cirurgião. Dr. David? Exatamente. E vai fazer o quê, sim? Agora vai ser umas piquinhas no rosto. Olá, como está? Tudo bem? Prazer. David Rasteiro. Eu vou fazer um tratamento de pele. Já teve, anteriormente, já pusemos um creme anestesiante, que é para que não sinta tanto as pequenas maldades que eu vou fazer. Portanto, agora vou com um creme, com um líquido para limpar a sua pele e desinfetar a sua pele. Este tratamento é chamado mesoterapia. São injeções muito superficiais que se fazem. Injeções? Injeções. Com uma agulha, é uma agulha mínima, que sente muito pouco, especialmente depois da nossa anestesia. Pode olhar em frente, se faz favor, e eu vou experimentar. Está pronto? Preparado? Vamos embora. Peraí, deixa-me agarrar primeiro. Agarra-se aí, então, Marquês. Agarra-me aqui, mano. Mal. Vamos embora. Realmente, se é belo, custa. Beleza, há quanto obrigas. Vai lá que eu tenho peito para isto e para muito mais. Gaita, não gostava de ser mulher nem que me pagasse. E não te pagámos nada, essa que é essa. Mas na verdade, tu gostaste, Gonçalo. Gostaste dos mimis. Ninguém gosta de sofrer. Ah. Olha, aquela miúda, é uma miúda que ela estava ali a fazer o tratamento, tá, deve, como trabalha lá, tem 27 anos, tem a pele toda esticadinha. Então tem que experimentar, para ver se aquilo funciona. Vez. Pois, está toda a coisa. Eu estou convencido que se ela levanta uma perna, faz sexo. Não é por nada, mas... Olha, agora é assim. És muito mal. Eu não vos largo nunca. E eu mesmo nas mais duras provas vou-vos acompanhar. Que é assim, a mulher para emagrecer também tem que sofrer. E vai umas aulinhas de zumba e coisas assim do género. Por isso, como nós temos aqui hoje uma comitiva do Algarve, e como o sonho delas é ver-vos a dançar zumba, temos que ir, né? Este teu jeitinho. Não, eu descalço os meus sapatos, vocês podem ir com os vossos à vontade. Eu vou com e vá, venham lá. É só um minuto, é só para experimentar. Apresento-vos a Sónia. É a Sónia que é a vossa professora. Vocês presenciam-se aqui. E agora sim, vão ver o que é sofrer. Vá, tem que se afastar um bocadinho, senão não dá. Isso. Vai para ali. Sousa, o Sousa a querer esconder-se atrás dos outros todos. E é assim que vamos terminar esta primeira parte de mexer. Acho melhor afastaste um bocadinho, Gonçalo. Vá. Isto é a sua aula mais difícil, é só para avisar. 1, 2, 3, zumba!
Dê-me na caneca. Repete no rango. Manche, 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 manche. O pé. Da cabeça, da cabeça.